Salve, salve gente, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos fazer uma face do Nicolas aí, do ferroviário, gente. Vamos lá, eu vou abrir a face aqui. Eu já fiz aquele fundinho verde. É, peço a vocês aí que deixem o like também aí no vídeo. Se inscreve-se no canal também aí para estar tá nos ajudando, ok? Então vamos lá. Eu vou abrir aqui a imagem. Vamos aqui. Em esses screens e vou aqui no PS20 olhar se tem uma base parecida com ele até que essa é, até que essa poderia ser né gente ó olha só a gente é, ia modificar pouca coisa nessa nessa basezinha aqui é gente eu acho que o perfil desse aqui já deu certo já encaixou esse perfil aqui ó tem barbinha rala, só o nariz a gente dá uma uma mexida ali para ficar um pouco parecido, né? Olha outras bases aqui. É, galera, eu vou pegar aquela base mesmo. Pega aquela base mesmo. Essa base aqui, ó. 37.225. 37.225 da Fastest Screens. Da DLC 8. Tá copiando aqui. Aí eu vou na database. Aí a galera que não tem, gente. Que não entende. Essas databases aqui extraída eu vou, eu vou ensinar aí a vocês, viu? Deixa eu só pega aqui essa base, copiar. Eu Vou estar tá colando aqui dentro. Ó. Bom, aqui é fácil, gente. O um arquivo é fácil, viu? A base que a gente vai fazer. Bom, galera que não entende, gente, é só vocês vir na diretório aqui do PES, ó. abrir o local do arquivo. É download. Aqui vai estar tá todas as suas DLCs. Por exemplo, aqui é a DLC 8 No caso é a 7, né? Então você pega Puxa Puxa para cima do Crip é, package é fale E extrai, aí você vai na pasta Ascende, tá? Todas as faces lá Ok? você só pega e Bota o nome de DLC 7 Base, né? DLC 7 E, e aí você pega todas Basezinha aqui já está automaticamente para abrir com o clipe e de falho, Mac Aí você só vem aqui cria uma pastinha nova e, e extrai para dentro e pronto tá lá as screen, oh, tá lá as bases todas lá vamos lá eu vou abrir aqui lembrei de novo pronto Aqui em face. pronto gente aqui né, não precisa nem usar aquele programazinho para converter em fetex ou oh, em DDS a gente vai aqui no Blender Blender 20 aqui vamos abrir o Blender aberto o Blender galera a gente vai abrir a base que está na lista Mapuche Ferroviário Nicolas vamos aqui e Voltando, é... pasta Win, FPK e FMDL High. Essa do meio aqui, ó. Importar a base. Importar a modelagem, que diga, né? Import High. É, import bin, bin. Aqui, gente, a gente fazer o seguinte, ó. Essa 3 aqui, a gente já não quer ela. A gente vamos virar, minimizando Inimizando com a... Segurando o S, ó. Segurou S, ó. Marcou aqui tudo, segurou S, puxou para baixo. Aqui também a mesma coisa nesse arquivo 2, ó. aí 2. Clicou aqui nesse triângulo, segurou S, puxa para baixo, ó. S no teclado, puxa para baixo. A galera muitas das vezes não entende, é porque tem que ser o passo a passo, galera. Tem que seguir o passo a passo. O cabelo a gente vai deixar, a gente não vai mudar. É. Aí. Esse raio zero é o topo de trás do, da, do crânio dele. A gente vai pegar esse part, essa parte aqui, raio. A2, deixa eu olhar a dois 2, quantos do vertex tem. 141, essa daqui é para ter Pronto, tem. A gente vai pegar aqui, selecionar essa. Segurando shift. Clica em cima de face, 2, segurando shift. E mesma coisa na face 0, segurando shift. Aqui a gente vai dar um CTRL J. E selecionando tudo aqui galera. Galera, Uma coisa que a gente não uniu também é a face 6. Que é esse incremento aqui do olho. Vai segurar shift também em cima. Segura shift aqui zero. Esse zero 0. Ctrl J. Já unimos aqui, ó. Os cílios eu costumo modelar. Eu vou ocultar ele aqui, ó. Às vezes atrapalha os a gente modelar. Eu cutei E aqui, galera, é o seguinte. Vou voltar. Aí vou no Photoshop. O Photoshop, galera. Eu tô perdidão aqui. Photoshop. Vamos abrir o Photoshop. Beleza. Vamos agora em... Pastinha lá. Só em Imagens. É, aqui já transformou em DDS automaticamente o Blender a gente vai só pegar marca essa caixinha ok A gente pega vou salvar a galera me pergunta é as bases de textura a gente não é necessário mas a gente sempre quando eu faço uma textura que extraio eu eu faço backup 37 225 eu faço ó vinte 37, 37, 225. Sempre eu salvo essa texturazinha aqui. Por quê? Porque às vezes é essencial. Deixa eu botar como PNG. É Essencial para a gente editar outra imagem ou outra face, né? Jogador parecido, a gente não precisa mais trazer. Só pegar né? a, a textura para a gente estar tá fazendo o personagem. Bom, eu vou pegar aqui o cabelo agora. O cabelo a gente não precisa marcar nada de caixinha, só apertar OK entendendo? Agora nós salva como PNG. salve como PNG, ok. Aí aqui, gente, eu já faço o seguinte, ó. Vou aqui nessa pasta. Vou extrair a base. E aqui eu já pego essa pasta aqui, ó. 37, 225, copio. E já salvo aqui nessas bases textura, ó. Vou colar. Olha o tanque que eu já fiz aqui, ó. PES 20, ok? Tudo extraído aí no PES 20. E aqui rapaziada, eu vou Exportar pra cá Indo aqui em imagem Open imagem Seleciono aqui a base A base de textura Tá aí ó Aí eu vou no cabelo, que é a parte high Vou é, Em imagem Open imagem Seleciono o cabelo Olha só galera Aí o cabelo que eu faço agora, gente, para não ficar esse olhinho aqui meio bugado? Peraí, faltou minimizar uma parte aqui que é essa. Ó. Deixa eu minimizar aqui é tem outra também. é Essa Que é a parte 4: face 4 né? A gente segura esse joga para baixo também. Passe um também a gente segura e joga para baixo. Ó. Comandos de girar, galera. Ctrl 1 traseiro É parte de trás da cabeça é dois ela gira ó, oito contrário segura um frente contra o três vertical ó, três outro lado contra o três outro lado cinco dá um zoom tipo dá um zoom na imagem ó, na base então é isso aí galera quem não tem o teclado, gente, não funciona no teclado de notebook. Então, quem não tem as teclas. Então, vocês vêm aqui, ó. Ó, left. Black. É... Topo. E aqui, frente. Ok? Então, vamos lá, gente. Vim é... para modelagem. Aqui, aperte. É para palcotar todas as vestes de trás, clica aqui. Ó, dou um clique aqui. Para não ficar aparecendo essa rolinho, eu dou um L. Ó, segurando Shift, eu seleciono o outro lado. Ó, ó ok? Dou um L. Para não ficar aparecendo o rolinho, eu vou e marco essa parte de raio aqui, transparente. Ó, vou olhar aqui se tem outra. Ó, fica branquinho, tá entendendo, gente? Aqui fica mais fácil de a gente modelar a face, ok? Então vamos lá. É, marquei aqui <laughs> eu dou um N. Eu vou aqui em backup ima é, background imagem, adicionar a imagem, open. <laughs> e aqui eu vou na face que eu quero. No caso a foto, né? Desculpa aí, gente. E aqui a gente vai diminuindo, a gente diminui, vamos diminuindo. Pô, gente, as pessoas sempre no YouTube quando acho os vídeos, mano, devia explicar detalhadamente. Mas gente, a questão é isso aí, que eu não ensinei só os comandos de de voltar, é, de girar que diga, E girar o personagem. É, a modelagem, gente, é, vai a partir de você já, é sua habilidade, tá entendendo? Sua habilidade, galera. Para modelar, OK? Os comandos principal Entendendo é Os comandos principal eu já faço, eu digo no início do vídeo, né? A gente vai ter que subir essa imagem Dois, Ih, e foi demais Tá um zero nove nove deixa eu olhar não poxa vida um abraço nos setenta aqui ó Sessenta aumentar mais um pouco essa imagem Mais um pouco. Para quarenta e nove, vamos ver aqui. Vou tentar baixar essa imagem, galera. Vou tentar baixar essa imagem aqui. Foi demais. Foi demais. Pronto, aqui tá. Um tamanho legal. Vamos só modelar agora. Bom, gente, pra gente modelar, a galera me pergunta muito isso, ó. Sempre a galera se mais nisso aqui, ó. Você vem, clica em Enable. Ó. Clicou aqui nessa, nessa partezinha aqui. Vai em Enable. Feito isso, você aperta G só uma vez. A letra G só uma vez. E salda Apertou, soltou, gira o scroll do mouse para frente, ó. A bolinha de mouse, ó. Pode girar, pode girar até aparecer essa listrinha aqui, ó. Ok? Pronto. Aí aqui, gente, de acordo com sua modificação, você aumenta ou diminui, ó. E vai... A gente vai modelando, ok? Olha só. A gente gira logo tudo. É mais fácil de a gente modelar, ó no caso, essa imagem aqui. Olha só como tá bem visível, gente. E bom, da gente tá modelando. Para você trouxe a imagem, ó, por exemplo, esse olho aqui dele é meio deitado. Você segura a R, hein? e ó, olha o efeito que faz, gente. É mágico, ó. Tá vendo aí? Isso aí, gente. Vocês só encontram essas dicas no meu canal. Outro não passa, gente. Tenho certeza que outras pessoas não passam esse método aí. Como eu estou falando para vocês. A galera que quer aprender, gente, se dedica na modelagem. Ok? Eu, eu vejo muita galera se perdendo aí, é na hora de e fazer a extração tipo desunir essas partes que eu unei a galera se perde muito e acaba bugando a face não exporta da tá erro de exportação e isso eu vou ensinar vocês como não, não ter esse erro gente esse vídeo aqui eu vou tentar passar para vocês o máximo que dê, o máximo que dê aí para vocês estar entendendo Mas antes dessas dicas, gente, deixa aquele like aí, se inscreve aqui embaixo no canal, deixa aquele joinha, gente, se inscreve e, na, e aperta as notificações em todas para vocês não perder nenhum vídeo, ok? Então, essas dicas é muito importante para vocês, hein? Aqui, questão de treino. Ó. Você vê que eu vou modelando. E vou aqui. Aumenta o scroll. Diminui. Vai de acordo com o tamanho de proporção que você queira. Estar tá modificando. A parte mais chata que eu acho de modelar são a parte aqui do. Do nariz, gente. A parte do nariz é mais difícil de a gente tá está modelando uhum. Então rapaziada quase terminando aqui a modelação eu tinha uma pausazinha no vídeo é, para não ficar chato né a modelação porque é modelação. Vai de você mesmo desenrolar, ok? Então é isso aí, galera. Deixa eu tomar uma subidinha aqui nessa boca. Como é, esse cara tá com a boca aberta, gente, eu não vou fazer ele com a boca aberta não, porque fica muito feio no game. Então faço fechada mesmo. Bom, o que eu vou fazer aqui, galera, é o seguinte: é não modelar a boca. A boca é parecida já com o jogador, só que ele tá com a boca aberta. Então não vou modelar, vou dar só o trabalho de textura é da parte de cima. É, pegando o olho, testa, bochecha, essas partes, mas a boca não vou pintar não. A textura, OK? Então vamos lá, galera. Vamos ver aqui no que vai dar. Deixa eu olhar aqui. Não tô achando um pouco aqui um errozinho aqui, gente, modelação da daqui do Max lado, queixo do cara. É, eu acho que agora tá tá legal, né? Olha só. Bom, é isso aí, eu vou salvar. Vamos salvar aqui, gente, bem rapidinho. Aí aqui eu faço o seguinte, eu vou pegar o blender o blender ponto 76, se eu não me engano, é ponto 71. É... não, 2.67. Blender. Eu vou abrir, opa, não é aqui não. Vou aqui em File em Open e vou abrir aqui ó, o arquivo que eu salvei. E aqui, no caso vocês estão tem que ter dois blenders, né? Dois blenders configurado. Aqui eu vou aqui tirar essa textura, crio outra. simplesmente vou aqui na em imagem, seleciono seleciona um U e aperto para gente front, para ficar de frente. Vou com o G aqui, vou ampliar. Segurando o S, puxando. E aqui a gente vai. Ajustando aqui conforme está na imagem. Do outro lado, galera. Deixa eu aproximar mais um pouco aqui, que a gente não está vendo direito. E aqui a gente vai centralizando é, de acordo com. com a modelação que a gente tinha feito né eu vou ter que diminuir mais um pouco aqui até se ajustar dá para ver aqui uma base quando a gente botar a outra da modelação de fundo olha só quase na altura certa gente Quanto é que tava tá? tá? Preço real? Preço real dela? Não, não vale a pena não. A gente compra quando fome? Pra lá? Pronto, gente, aqui é. Já dá para nós pintar essa textura? Vocês veem que agora Acho rapidinho achou certinho eu vou clicar aqui em cima un edit Point selecionar aqui a ferramenta clone eu vou deixar um pouco a dureza aqui no máximo e vou desmarcar aqui ó eu seleciono vamos selecionar essa outra aqui ou diminuir essa parte e aqui a gente vai Vamos lá pintar, né? Essa camada Olha só Tá? Pintar aqui A gente pintando o olho aqui, gente, é Já fica bem Bem visível a face A parte do queixo a gente tem que pintar também diminuir aqui um pouco o tamanho do pincel Vai passando. Ando. Vamos lá passando também aqui no nariz. Então controle Z aqui. Bom, aqui eu acho que já... Tá bom essa textura, galera. Olha só. E aqui a gente já pode. É... Tex imagem. Salve as imagens. E aqui a gente pode estar tá salvando já. Pra gente fazer a textura no Photoshop, gente bom vamos lá eu vou abrir o Photoshop já está aberto aqui textura aberta também eu vou só exportar aquela lá para cá então Ctrl C então Ctrl A Ctrl C Ctrl V e vou aqui pegar selecionando toda essa margem aqui dou um Ctrl J delete camada de baixo selecionando em cima Imagem, ajuste e correspondência de cor. É. Face Camada zero. E aqui já vai se ajustar com, de acordo com a imagem embaixo. realidade de pele. Aqui eu vou aumentar mais a opacidade do pincel. E vou. Tá passando aqui ó. Tá tirando muito pouquinho. E aqui eu posso estar tá passando aqui de boa. É só. Passando, passando, passando. E vamos tentar tirar esse excesso aqui de mancha, ó. Essa borda aqui também, ó. Vamos tirando tudo. Vamos deixando de acordo com a base aqui.

Galera, é. Peço essa aqui. Bom, é isso aí, gente. O trabalho de textura aqui praticamente já está feito, ok? Aqui a gente vai pegar. E vamos salvar como PNG de volta. Vou clicar aqui em PNG. E Botar T aqui vai dizer que é textura, né? Tá sabendo aqui no Blender e aqui eu vou selecionar. Olha só como a camada tá. Eu vou aqui ó, vou selecionar tudo. Open vai abrir a nova textura. Olha só como ficou aí, galera. Agora o que eu vou fazer, gente? Deixa eu olhar se eu vejo uma, uma imagem desse jogador sendo. Sendo ele, na, sendo ele virado de lado o perfil, né? Porque aí dá pra gente dar uma modelada. Deixa eu ver aqui se tem alguma imagem dele de lado, né? De lado vai ser meio difícil viu ah o cara é goleiro mano o cara é goleirão bom creio que o perfil dele é esse galera esse aqui a gente vai fazer de acordo com esse. esse. Aqui de lado. Nossa, mano. O perfil dele tá quase feito já. Eu vi na, na imagem que ele aqui é, Essa parte aqui é mais. Mais para trás. Olha só. Deixa eu ajustar isso aqui pra não ficar meio bugada fácil. Ajustar isso aqui ficou horrível fácil, hein, gente. Bom, ó. Tá quase pronto já, ó. Nosso perfil aqui. Então, gente. Quase pronto aqui a nossa, nossa nosso perfilzinho, ó. Olha o nariz dele, o nariz dele um pouco para frente. Acho que é mais puxadinho um pouco para frente, hein? mais ou menos assim, um pouco um pouco para dentro. É o queixo, é o queixo também tá tá certinho. Vamos colocar o cabelo dele. Vou dar uma puxadinha para trás aqui. A imagem ali tá um pouco careca, né? Bom galera, é... Seguinte, vamos modelar esse cabelo. Vou puxar mais ou menos aqui. Vou dar uma giradinha aqui. CTRL Z, se fizer alguma coisa de errado, só dá um Control Z que volta normal e você faz um. É só questão de, de, de habilidade para modelar, galera. Bom, galera, feito isso, é, a gente já pode fazer o seguinte. É, vamos aqui importar o olho. Segura Shift para baixo. Automaticamente ele vai abrir aqui, ó. Mas antes de fazer isso aqui gente eu, eu acho que eu vou logo desunir essa parte aqui ó do, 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 da camada do olho Ó, são 40 vestes no total é a parte 6 fez 6 no Nomei para face 6, é é 6. você? Ser... Ctrl V. Tem que fazer isso sempre aqui para não bugar. E a gente... Já pode ocultar aqui. A gente consegue ver o olho, ó. Legal, gente. Bom, tá legal aqui. Agora vamos fazer o que? É parte da boca. Costumo fazer isso. Ó, eu desmarco aqui. Tem que desmarcar para poder mexer nela. Clico em G e puxo pra frente. Dou um A ou dou um. Ver se tá centralizado. Clico 3. E vou puxando devagarzinho. Ó. Pronto, tá aí, nós, nós já tá modelado nosso. Ah galera, também tem a parte da fa da face 5, que é os cílios. A gente vai ter que deixar aqui num tamanho bom. Tirar isso aqui, galera. Vou puxar aqui pra cima, cima. Assim. Eu vou dar um. Oh, Faça isso aqui, Seguro o R e olha só a mágica. Porque se tiver muito para dentro, a gente pode, ter, pode colocar até de lado, ó. Puxa. Muito, muito fácil, gente. Muito facinho, ó. Ó. E aqui já tá bom esses cílios. E a gente pode estar tá segurando R também, ó. ó. Então Ctrl Z aqui, perto C C, CLS. Selecione e R ó. OK. Aí, ó. Da hora, galera. Da hora. Já tá pronto aqui nosso, nossos cílios. Vamos só aqui tirar... Desenhar as partes, né? Eu seleciono atrás, ó. O topo de trás. Aí dá 341 verde, Aperto P. selection, Aí vou aqui, ó. High. Underline. que a é zero. Underline zero. Ctrl C. Deixa eu ver, ó. Parte de frente, frontal L de novo, aperto P, selection, passe 2 aqui, gente. A vez daí de exportação, que é quando a gente tem face que a gente coloca, quando coloca em tirar essa parte, é, desapregar uma da outra, é, acontece de a gente selecionar errado aí quando. A pessoa tira essa parte, é, às vezes vem com mais verde, às vezes vem verde faltando. Quando a pessoa clica em exportar, aí dá erro, galera. Tá entendendo? Bom, é o seguinte. Agora eu vou exportar. A gente já fez todo o trabalho aqui de modelação, de exportação. Vamos exportar para ver se vai. Agora é a hora da verdade ver se exporta, né? Ó, export face. E esporte high foi, né? Export perdi FIBIN. E create face fpk É só. Deu certinho, gente. Não deu erro de modelação. Ok? Então essa daqui provavelmente vai pegar de boa. Vamos para a parte da face aqui de iluminação. Parte dos arquivos de iluminação no Photoshop. A gente vai aqui, ó. Deixa eu primeiro... É fazer esse arquivo aqui passe bsm a gente vai em canais vou dar um control c control V vou dar um control l vou aumentar aqui o tamanho da iluminação e diminuir ao mesmo tempo dá para gente dar mais um pronto gente quando tiver nessa tonalidade aqui a gente aperta ok vem na ferramenta borracha, 100% opacidade e fluxo também. Vamos aumentar aqui, ó. Deixar desse tamanho, tá bom? E vamos passar aqui, ó. Deixa eu botar no topado aqui. Pode apagar essa parte aqui de dentro, ó. Aqui, de acordo com esse espaço aqui, a gente aumenta a bolinha e vai, ó, apagando. Não tem nada que borra um pouquinho do lado, viu? Passo no meio, ó, passando. Acho que tem cabelo, não precisa. Então, Ctrl I agora. E um Ctrl I, agora eu vou em camadas. Eu vou salvar aqui, ó. DDS. Face. PSM Salvar. Ok. É essa aqui. DT5 RGB. Ok. Salvar. Vou dar. Três vezes. Ctrl J. Ó. Duas vezes que diga. Aí cria. mais Fica tre... três camadas. Vou. Agora. Em arquivo. De iluminação eu vou em selecionar intervalo de cores aperta aqui ó quando tem cabelo aperto ok vou dar um ctrl j e agora fez esse arquivozinho aqui ó vou em ajuste e vou mapa, degra mapa degradê e vou selecionar esse arquivo assim que eu já tenho de iluminação criado se você não tiver você aperta aqui ok ó qualquer uma dessas aqui tem duas tem duas três você apaga duas arquivos dessa aqui e você seleciona dois lados aqui ó, as é verde claro, e essa parte aqui laranjinha, e eu aperto OK e vai ficar assim, ok? Apertar OK, vou nessa de baixo com imagem também ajuste, mapa de degradê e vou selecionar também a mesma. Ó. Agora eu vou ver se dá para apagar uma um pouquinho pronto aqui tá legal Então, ok minimizar as filtro aplicação de nitidez ok e agora eu vou salvar como face CRM ó e vou botar DDS vou salvar Mesma, mesmo plugin aqui, mesmo diretório. Salvei. Eu vou apertar Delete. Seleciono aqui. Eu vou agora em filtros. É. Outros. Alta frequência. Você coloca 4.1 aqui. E aperta OK. Ó. OK. Agora eu vou abrir aqui. Vou caçar uma textura da TRM que eu tenho aqui, galera. Cadê? Fez TRM. Vou dar um CTRL A. CTRL C. E vou. Dar um CTRL V aqui. Deixar para baixo. selecionado cima. Ajuste. Ajuste. Correspondência de cor. É, TRM. Opa. Ok. E aqui eu vou botar. 60%. Olha só. Deixei 60%. Pronto. Nessa camada visíveis, vou salvar como face trm. Apagar aqui, DDS. Esse plugin. Só é normal que a gente muda o diretório, né? Diretório não, o plugin de salvar. Então é, um delete. Agora vamos em filtros. NVIDIA, plugue da NVIDIA Tools Vocês tem que ter, normal Map MapField, ok Vamos abrir agora Outro arquivo de iluminação, que é esse aqui Amarelinho É isso, normal Eu dou um CTRL C, não, CTRL A, CTRL C CTRL V Galera, qualquer coisa, se não entender pausa o vídeo e olha do começo, ok Parte por parte, não pula parte Porque aí vocês se perdem, galera e a galera fica me perguntando no grupo, aí eu não tenho tempo de estar tá respondendo todo mundo, ok? Então fica difícil para mim, gente. Entendam aí, porque a maioria das vezes eu não respondo. Porque eu não tenho tempo, gente. Eu faço aqui pra vocês já estar tá pegando entenderem, né? Porque a galera aí que sabe, gente, nenhum posta vídeo ensinando, não, ok? sim normal. Isso aqui. Agora vamos apagar aqui, ó. Vou salvar como TXT5NM é, que é normal. Aí seleciona Vamos salvar. Então galera, isso aqui esse tutorial aqui, gente. Não é todo mundo que coloca. Tem uns que uns gringos até que colocam aí, mas não tem áudio bom gente a gente já fez todos os arquivos é... agora é o seguinte vamos fazer nosso procedimento eu vou estar tá apagando aqui para eu já acho que eu já salvei essa imagem Deixa eu ver. Já, já salvei sempre eu salvo essas imagens bom vou apagar essa Fez normal face CRM face TRM essa high pass também vou apagar essa base textura também essa aqui fica nova em itens, eu vou estar tá abrindo agora nosso txt ou vou selecionar essa, essa, essa e essa, as quatro que nós criamos, vou puxar para dentro aqui, ó, vocês verem que vai criar outros arquivos, aí eu vou e apago, agora já ficou os novos arquivos normais, ó, já transformei em dds, já apaguei, vou dar um ctrl c, e ctrl v Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Oi, acho que eu Tinha até para criar um outro, outro cara aqui. Bom, agora a gente vai fazer o quê? Vamos deletar dessa pasta aqui, é copy, vou deletar essa parte. É, e nessa parte aqui cópia, eu vou botar aqui. Vou botar aqui Nicolas. Deixa eu olhar essa Nicolas, tem 5 e ID, Cinco números. Então eu vou eu vou botar só Nico, Nico. Pronto. E aqui eu vou selecionar aqui, ó. Copiar. Tem um... Gente, eu vou ter que fechar o Photoshop, senão vai, não vai dar para apagar esse outro arquivo aqui, ó. Dessa pasta aqui, a gente do diretório da ID, né? O diretório da ID a gente apaga essa, ó. Aí tipo, fica os arquivos de modelagem nessa e arquivo de textura nessa. A gente vai pegar. Vamos abrir aqui, ó. É, deixa eu lembrar se eu pegar a ID Lembra se eu pegar a ID aqui, gente Eu vou pegar essa ID aqui, ó Copiar Abro, abro aqui, ó Venho Clico aqui, editar com o Notepad Venho aqui, ó Substituir Vou dar um Ctrl V aqui A imagem eu vou botar Mesmo nome que a gente colocou naquela pastinha Nico Nicole É isso? Deixa eu olhar isso, Nicole. E a gente vai substituir por todos, ó. E ok, vai substituir. É, arquivos abertos, quatro, um... é, quatro ocorrências foram substituídos. Quatro ocorrências foram substituídas. Então quer dizer que funcionou nossa face, hein? Quando não fica zero aqui quer dizer que não funcionou. Quando fica 3, 2 também não funciona, gente. Tem que ser 4 bom substituir todos agora eu vou salvar aqui ó salvei posso fechar aqui e agora gente para ficar mais parecido ainda eu vou olhar aqui no site Apex Master um cara que tem os olhos azul Apex Master Paz Master eu vou eu posso colocar deixa eu olhar no goleiro do Barça né deixa eu olhar aqui Apex Master olhar aqui um cara que tem um olho azul né tem que ser um cara que tem um olho azul então vamos procurar aqui um cara Meu Deus do céu, deixa eu olhar aqui, é Barcelona, vamos olhar se o... Não, ah, o olho do cara parece que tá preto aqui, Oxi. Vamos estar no Manuel Noia, pronto, Manuel Noia. É... E se eu não me engano, ele tem uns olhos azul. Olha aqui, mas Master. Deixa eu ver a ID dele aqui. É... Ctrl C. Peguei a ID dele aqui. A gente tá testando lá, né? E agora eu vou copiar aqui, ó. Copiei. Vou na pasta do site, já criei uma pasta em diretório aqui já pra entrar logo lá dentro. De uma vez só, eu vou apagar essa parte cliente, vou dar um CTRL V, eu vou apagar aqui, ó. E vamos lá, eu vou também estar tá nesse programazinho aqui que é bloquear a Steam. A internet da Steam, que às vezes dá banimento na conta. E agora eu vou abrir o site, gente. Vou abrir o site aqui. Vamos olhar lá no manual. Olha se deu certo. A face, né? Quem não foi inscrito, se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação aqui embaixo. E não esqueça de compartilhar também esses vídeos, hein, gente. Que eu tô colocando aqui no YouTube. Pra galera tá aprendendo. Lembrando, gente, que eu não tenho nenhuma obrigação de estar tá postando vídeo. Pra galera aprender. Mas como eu sou... Como, como se diz, eu sou bastante legal, gente. Vamos dizer nessa, nessa forma, né? Eu posto para vocês estar tá? aprendendo, porque eu sofri bastante no início, hein? Sofri bastante no início pra estar tá aprendendo. Se não fosse um amigo meu chamado Félix, até hoje eu tava se batendo aí, mano. Mas no começo eu aprendi na raça, viu? Aprendi na raça. Eu creio que vocês também estão aprendendo na raça, né? Mas com essas dicas que eu coloco aqui no YouTube, vocês é, aprendem um pouco. Não vamos dizer que vocês aprendem 100%, mas vocês aprendem um pouco, né? Questão da modelagem, gente, vocês só caprichando na modelagem e desunem as partes pronto, gente. O resto é, é resto no Photoshop. Dá para vocês desenrolarem. Então, pra galera que tá cri criando fases aí, pés 2020, esse método também serve pro PES 2021. Pés 2018 também serve esse método também. Hein? Ó, pés 2018, pés 2019, pés 20, per 2021 são quase quase não, vamos dizer são as mesmas coisas, né? Então não tem não tem erro, galera, não tem erro. A galera vem me perguntando aí, Betinho, deixa o ar os Betinho, deixa os arquivos aí pro pés pé de 2018, e 2019, 2019. Eu digo, mano, os arquivos são o mesmo, cara, os arquivos são o mesmo, não, não não modifica nada. Vamos lá então, eu vou para a parte aqui do, Vai estar olhando as, a face né, para ver como é que ficou, tomara que não dê zebra né, vamos lá, eu acho impossível ter dado zebra porque deu tudo certinho, como manda o figurino. Jogadores, adiantar tá jogador E vamos lá na liga alemã, né? Vai de Monique Aí, galera Meu Deus do céu, mano E tô geral, hein? Galera, é ferroviário Se eu não me engano Gente, tem um ferroviário na série B Pelo amor de Deus, vamos olhar aqui Olha... Opa. Sistema ferroviário. Não, não tem. É, tem operário ferroviário, é isso. Sabe o que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar. É, não estar tá tirando a print dele nos jogadores livres é, times clássicos. Não, outros. Jogadores livres. Aqui eu copiei a base do. Não é o Noia é lá. Ou oh, fui errado aqui, gente. Apertei errado. E aqui ok. E. Aparência. Ah, o cara já tá de luva já, ó. Olha só como ficou, gente. Muito top, hein? Muito top tá isso aí, galera. A dica que eu dou é isso aí. Olha só, gente. Mas os cílios ficou meio bugado, hein? Ah, eu não gostei dos cílios não, galera. Os cílios ficou meio bugado. Eu vou fazer o seguinte. Deixa eu modelar esse cílios aqui. Eu vou apertar a Start aqui. a gente modelar é fácil, galera. Vamos aqui. Windows Top. Pista. Selviário. veículos, Aqui. Aqui. Forte Face, Forte High. É, eu acho que já dá pra gente modelar por aqui mesmo. Vamos ver se a gente pega uma base. Eu acho que eu excluí a base da textura. Aqui onde tá. Eu vou pegar uma base aqui só pra eu tá. Que top eu acho que essa não vai hein? não mas aqui vai dar para tirar por essa aqui vamos clicar aqui ó deixa eu olhar se, se ele mexe tudo se dá para ficar assim se ficar assim gente tudo bem deixa eu deixa eu exportar aqui para ver tem que importar de novo a BIM, port para Vamos lá se foi Sport Face, Sport RAI, Sport para E CREATE FACE FPK FILE Aí a gente, sal a gente salvou Tem aqui, Eu vou copiar Copiei A gente vem aqui, ó Então um CTRL V e substituir todos Deixa eu voltar, vamos olhar se ficou. Se não ficou, a gente faz outra forma. Agora eu vou copiar a base de novo. Copiar é a base. Aí. Copiar a base. Vamos lá no. Vai de Monique de novo, né? No Bundesliga. Olha se ficou. Ah, agora tem que ter ficado, velho. Deixa eu olhar aqui. Configuração. Dá pra gente ver nas configurações básicas. Ah, agora sim, meu irmão. Olha só. Tá vendo? Aí rapaziada, é isso aí que eu te falo, hein? Bom gente, é isso aí um forte abraço, gente. Fica com Deus, um forte abração aí. Não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve no canal e depois eu vou trazer a tatuagem aí, gente. Eu prometi a vocês, mas eu tô, não estou tô esquecido. Eu vou trazer, é porque dificilmente eu faço aí faces com tatuagem no braço. Então, quando tiver um cliente aí que peça, eu vou estar tá trazendo aí para vocês aqui, ok? Um passo a passo. Valeu, um forte abraço e fui, galera. Tamo junto, hein?